Começa agora, resenha das seis: informação, entrevistas, debate, participação do torcedor. Márcio Martins, Dito Lopes e Luana Campos, ao vivo. Participe através do WhatsApp 94040100. Olá, boa noite, boa noite, minha gente, beleza? Começando mais uma resenha das seis. Hoje é segunda-feira, dia 25 de março de 2024, e a gente nesta segunda, início da semana, semana que é mais curta, né? Teremos resenha somente até quinta-feira, porque sexta-feira é feriado, Sexta-feira é da Paixão, dia do aniversário da cidade de Salvador também, dia 29 de março, então a gente vai ter uma semana mais curta no programa. Vamos falar tudo daqui a pouco sobre Fortaleza 0 Vitória 1 no sábado, Bahia 1 Maranhão 0 ontem dito vai comentar os dois jogos, a gente tem os melhores momentos e vamos falar também que o Bahia chegou a 10 jogos sem perder, né, e garante primeiro lugar geral na Copa do Nordeste. Contra o Botafogo da Paraíba, o time será completamente reserva, os jogadores titulares não vão viajar e é possível que nem mesmo o Rogério Ceni viaje. O jogo será em João Pessoa, no estádio Almeidão, o Bahia já está classificado, por isso colocou o time principal ontem, não poupou ninguém. O Vitória terá também mudanças contra o 13, né, no Barradão. Jean Mota deve ser titular da equipe, a gente está acompanhando também, tem de detalhes daqui a pouco. O time do Vitória tem que vencer esse jogo em casa do 13 e torcer por um tropeço de um dos concorrentes, tá? Então a situação do Vitória não é de depender somente dele. Ganhando o jogo, é claro, torcer para o um empate dos três concorrentes ou até uma derrota do esporte, que o Vitória pode chegar, mas aí o saldo de gols é maior, a gente explica se necessário. Tá legal? Gente, o jogador Luan se envolveu em mais uma polêmica com prostituta, notícia já tá divulgada, infelizmente o foco do jogador é outro não é futebol, a gente tá aqui de novo, tem print, chama de modelo, né, pode ser modelo e prostituta ao mesmo tempo, não tô discutindo isso, mas qualquer assunto hoje que se fale em prostituição, modelo, de tudo é modelo, e ela publicou os, os prints com a conversa com ele, ou seja, não sei, né, vamos, vamos tratar desse assunto também daqui a pouco, assunto lá da vida dele, mas interfere no futebol, né, nos programas de futebol. Gente, Daniel Alves saiu da cadeia depois de pagar fiança na Espanha, Saiu pela porta da frente. A gente tem imagem daqui a pouco. Gabigol suspenso por dois anos por tentativa de fraude a exame antidoping. Não fraudou e não foi pego no antidoping. Ele tentou fraudar e já foi punido com dois anos de suspensão. Cabe recurso e a pena tem que ser cumprida a partir de abril. Se, claro, ele não pegar, deve ter um o efeito. <coughs> efeito suspensivo, desculpem, porque é legal, está é, na lei o efeito suspensivo. Presidente do Fortaleza agora. Está dizendo que o mundo está conspirando contra o time dele. né? Ele disse: ah, o mundo está contra a gente, é arbitragem, é tribunal, é polícia, todo mundo está contra a gente. Então chegou o momento de ele também jogar a responsabilidade para muita gente. Claro que parte ele tem razão, porque aquele incidente lá no Recife atrapalhou muito o planejamento do Fortaleza. Mas a gente fala desse assunto já já, porque agora é hora também de saber as nossas linhas de comunicação. Participação é de vocês e é muito importante para que você. Possa fazer o programa com a gente. A resenha do ac está no ar e Luana Campos está chegando, olha lá aí, trazendo as nossas linhas de comunicação e também os nossos patrocinadores. Boa noite, Luana Campos, tudo bem? Luana Campos. Está na área. E aí, Luana? Olá, Márcio. Boa noite, tudo bem? Tudo bem comigo aqui também? Boa noite, Dito Lopes, e muito boa noite, meu povo bonito, querido, lindo. Como é que vocês estão? Eu espero que vocês estejam ótimos, porque eu também estou. Já é segunda-feira, dia 25 de março, mais uma semana que a gente começa com todo gás, com muita notícia para vocês. Também, gente, 25 de março, o mês já tá acabando de novo. O terceiro mês do ano já foi embora, né? Que isso, tá passando, voando. Vocês viram que tem muita coisa aí pra gente falar hoje. Participe também com a gente, estou esperando a sua mensagem de voz ou de texto para o 94040100. Você pode mandar mensagem de voz ou de texto, contanto que você se identifique, tá certo? É importante que você diga o seu nome para a gente conseguir colocar o seu recado no ar. Áudios com mais de um minuto. Não vão para o ar mensagens parecendo textos também não, né? Então sejam objetivos e digam o nome nas mensagens de vocês do WhatsApp 94040100. Estou aqui acompanhando também o chat do YouTube, vi que vocês já estão participando bastante. Hoje vai, hoje vai dar bom, viu? vai ficar cheio isso aqui. Faça aí sua pergunta, deixe seu comentário, sua sugestão para o nosso programa que eu vou passando para os meninos resenharem. Se inscreva nos canais deles dois aqui no YouTube, Márcio Martins e Dito Lopes. É importante que você se inscreva para conseguir comentar no chat do YouTube. Se inscreva, se inscreva eu já falei, ative o sininho para não perder a hora do nosso programa. De segunda às sextas, seis em ponto, a gente está aqui. Então, ative o sininho. Se você quiser, seja membro para contribuir com os canais e receber conteúdos exclusivos que Márcio e Dito postam no YouTube. E por último, mas não menos importante, deixe seu like. Para ajudar a gente a engajar o nosso programa, a gente continuar trazendo esse conteúdo que eu tenho certeza que vocês amam de paixão, assim como eu, e a gente faz com muito carinho. Nossa resenha das seis tem o um oferecimento de tintas barros, onde tudo se pinta, tinta automotiva, industrial e agora também imobiliária. CL Engenharia, uma empresa voltada para a manutenção do seu condomínio, líder em manutenção para dial. Quem conhece de obra usa argamassa Maxicola. Qualidade e confiança há 28 anos. Argamassa Maxicola nas melhores lojas do ramo. Diz help Materiais de Construção, o maior distribuidor a manco do Nordeste. Brumac, uma das maiores empresas de materiais elétricos da Bahia. E chegou em Salvador o leite de coco coco um produto puro, genuinamente baiano. Márcio Martins. Valeu, beleza, Luana Campos com a gente. São 6 horas e 6 minutos. Está na hora do nosso comentarista. O craque nos comentários está na área. Boa noite, tudo. Boa noite, Márcio. Um abraço para você. Luana, um grande abraço também. Você que é o amigo aqui do Resenha das Seis. Muito boa noite a todos. Dia cheio, né? Dia cheio. Muita coisa para a gente comentar, para analisar. Então vamos adiantar o lado aqui, porque é, tem muita coisa para a gente trocar ideias, para a gente conversar com você, torcedor. Vamos lá primeiro para o Vitória. Sempre eu sempre gosto de lembrar que, e é, eu sempre falei isso para vocês aqui, que eu não posso é, levar o, o comentário igual do Vitória com o Bahia assim. Veja o que, volto a dizer: o Vitória joga com nove jogadores que jogaram a Série B do ano passado como titulares do time do Vitória. O Bahia contratou e gastou milhões para formar o seu elenco. Então, gente, é claro que a percepção é diferente. Você tem que avaliar os dois times diferentemente, não é? é a, a depender daquilo que você está é, vendo de força do time. Ora, se o Bahia tem um meio de campo que é cantado em verso e em prosa né, pelo Brasil inteiro, o Bahia tem que jogar muito melhor. A gente tem que buscar e cobrar muito mais do Bahia. Do que do Vitória que fez contratações limitadas, né? O Vitória que tem um time é, que jogou a Série B do ano passado e que o técnico Léo Condé manteve, né? Basicamente, a base desse time, né? Desculpa aí a redundância, mas é a verdade. Então, nós estamos vendo aí. O jogo do Vitória contra o Fortaleza, um Fortaleza totalmente. Aí o outro diz, Ah, mas não está valorizando o Vitória. Não, vamos, claro, valorizar o Vitória. Vitória sai daqui para ir lá em Fortaleza, ganhar do Fortaleza, minha gente. Fortaleza é time de primeira divisão. Até um dia desse, o Fortaleza era o Bambambam bam, bam do Nordeste. É o Fortaleza que ficou em terceiro lugar no brasileiro, em quarto lugar na Copa do Brasil, não é? Agora, caiu muito de rendimento e vem de péssimos resultados vejam a pontuação do time do Fortaleza na Copa do Nordeste, né? Vem muito mal na Copa do Nordeste o time do Fortaleza. Mas o Vitória foi lá e, diferentemente de outros jogos que a gente tem acompanhado, o Vitória fez um primeiro tempo surpreendente, né? Foi o que o Vitória fez. Jogou em linha alta, marcou no campo do Fortaleza, o time do Fortaleza. O Fortaleza não acertava sair, apesar de ter tido as duas melhores situações do primeiro tempo, duas chances incríveis de gol. O Fortaleza teve e o Lucas Arcanjo hein? Mais uma vez salvando o Vitória. Que goleiraço o Vitória tem, o Lucas Arcanjo. Na hora que é, é, necessita dele, ele é útil para o time. Então o Lucas Arcanjo fechou o gol mais uma vez lá, fez três defesas maravilhosas. Mas o Vitória é, é, jogou diferente daquele Vitória que a gente acompanha sempre, né? Daquele Vitória de jogar a bola para o lado, cruzar a bola para a área o tempo inteiro. Não. O Vitória marcou na frente, o Vitória botou a bola no chão, entrou com três. Olha a diferença que já faz. Você entrar com três primeiros meias, não foi um time com quarto quatro meio campista, então mas já tirou um atacante para botar um meia. Adiantou o Matheuzinho que tem jogado bem no ataque. Mateuzinho, quando ele vai pro ataque ele consegue jogar bem. Fez mais uma boa partida jogando lá na frente e os três volantes ali. Aquilo que a gente falou aqui jogou o Willian Oliveira. O Dudu tava é, de fora do time. O Willian Oliveira jogou. o Leonardo entrou jogou muito bem. E o Rodrigo Andrade volta a dizer para mim Rodrigo Andrade é um jogador importantíssimo do Vitória é o melhor meio que o Vitória tem aí pelo menos por enquanto é um jogador que se entrega ao jogo marca bem ataca bem cria bem ele querendo jogar é difícil marcar o jogador Rodrigo Andrade né ele ajuda muito é um jogador muito útil para o time então foi assim o primeiro tempo do Vitória o Vitória marcou lá no segundo tempo estranhamente o Vitória voltou um time mais atrás esperando o time do Fortaleza talvez uma estratégia do Léo Condé para tentar buscar um contra-ataque em velocidade com os seus atacantes. E foi assim que aconteceu, né? O Vitória jogou atrás, o Fortaleza veio, mas totalmente desarrumado, desordenado o time do Fortaleza. Está vendo aí uma bela defesa do Lucas Arcanjo. E o time do Vitória conseguiu um bom resultado um resultado justo, diga-se de passagem. Pelo que o Vitória fez dentro da partida, não foi aquele Vitória que às vezes irrita a gente quando vai jogar fora de casa, que fica todo lá atrás, que quando vai lá para frente perde logo a bola, entrega a bola ao adversário, não foi. Foi o futebol né do Vitória que deu realmente para que a gente fizesse uma avaliação positiva do que o Vitória fez dentro da partida. Aí o zagueiro, né o Poquentino, o Meia, mete a mão na bola ali sem nenhuma necessidade, a bola estava indo para a área, ele meteu a mão na bola. Eu ouvi as entrevistas do Ivo Ivoda criticou demais o time, disse que o time está totalmente perdido dentro de campo, cobrou dos jogadores, né, disse que o time não tem raça, não tem vontade nenhuma dentro de campo, então só ele pode mudar essa situação, né, é, dos jogadores da equipe do Fortaleza. Ouvi a entrevista também do presidente do Fortaleza reclamando bastante do time, criticando bastante o seu time dentro de campo, que o time não está jogando nada, mas valorizando. Nós aqui temos que valorizar a vitória do Vitória, de ter saído aqui, ido para Fortaleza e ter ganho um do, dos gigantes hoje do futebol nordestino, que é o time do Fortaleza. Sobre o Bahia, minha gente, aí é aquilo que eu falei aqui no início, né? É, a gente tem que mudar um pouquinho o foco da, do comentário. Aí o torcedor do Bahia fica chateado, mas com a verdade, gente, quando você fala a verdade, você é, fica tranquilo, independente dos comentários que venham por aí. Porque o Bahia é, foi dominante com o jogo inteiro. O jogo todo foi do Bahia, sabe? Poucas vezes o Maranhão, apesar de ser um time que você sente, que é um time arrumado, não é um time que marca errado, é um time que faz suas linhas perfeitas, eles marcam muito bem mas tem uma coisa no futebol chamada qualidade técnica e a gente não pode desprezar isso o que o Bahia tem, o Maranhão não tem o Bahia tem qualidade técnica nos seus jogadores, olha aí o chute do, do Jean Lucas, poxa sabe, Jean Lucas, Caio Alexandre poxa, Caio Alexandre jogador espetacular de início de jogadas quando o Caio Alexandre não tá o Bahia sofre com a saída de bola vocês lembram quando eu falava de Daniel, né Aí vocês ficavam, de ter apaixonado por Daniel. Não é, gente, é porque tem que ter o um cara no meio de campo que faça o time jogar, que dê ritmo ao time, né? Infelizmente, o Bahia não teve Cauli. Cauli é insubstituível nesse time do Bahia. Não tem nenhum jogador que faça aquela função de meio atacante pro cara que pega a bola no meio de campo, verticalmente, vai para frente, aciona o centroavante, busca o passe, um, dois ali na frente. Não tem igual a Cauli, mas o time do Bahia tem que ser cobrado, porque o Bahia chega, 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 vai na intermediária, os caras perdem muitos gols. Biel e Ademi, né, estão virando o rei nisso aí. Biel tem um chute muito fraquinho para o gol. Biel pega na bola, você parece que vai sair um chutão, uma bola colocada, Com um peteleco em cima do goleiro sempre. Ademi parece que se assusta quando vê o goleiro adversário. Então, o Rogério sempre precisa trabalhar muito essa questão da finalização no time do Bahia. É claro que a gente, eu já falei isso aqui, de repente, quando o Bahia pegar times grandes, quando o Bahia pegar times da Série A no Campeonato Brasileiro, isso pode favorecer o Bahia, pode até você imaginar, poxa, Dito, o que você está falando? Se está pegando time fraco, não está bem, imagina pegando time forte. Gente, mas é assim mesmo, porque o é um time de primeira divisão tem a obrigação de sair para jogar também, e vai abrir espaços. Esses jogadores do Bahia, eles também precisam de espaço para jogar futebol. Eles também precisam de um campo, né, para fazer aquele um dojo, para jogar mais vertical, com velocidade, dinâmica, como o Bahia joga. O Bahia ontem precisou de um gol contra para vencer a equipe do Maranhão. Então tem que ser cobrado isso, porque apesar do Bahia ainda não ter um elenco formado, ainda precisar de lateral esquerdo, precisar de um atacante que faça gol. Né? O Bahia precisa de um zagueiro o lado direito, alguns jogadores, mas é um time caro o time do Bahia. Ah, mas o Bahia é um dos times que mais fizeram gols nessa temporada, é verdade, porque também tem a Copa do Nordeste a mais do que eles lá fora, né? Aqui tem a Copa do Nordeste, que o Bahia tem feito muitos gols também nessa Copa, mas é, a gente tem que cobrar. Um melhor rendimento, um desempenho melhor dentro de campo do time do Bahia, porque o torcedor que foi, por exemplo, na Fonte Nova, ele queria ver o Bahia ganhar de três, quatro do Maranhão. Tem jogo, você não vai poder, mas tinha caixa para isso. O Bahia teve espaço para jogar. O Bahia chegou na área do Maranhão. Na hora da definição, aí sempre tem aquele erro, né? Tem aquele algo mais, é? tem aquela coisa da, do, do gol virar a caixa de fósforo. E isso tem que ser consertado pelo técnico Rogério Senni. E só com trabalho, né? para corrigir essas situações lá no Centro de Treinamento do Bahia, meu caro Márcio Martins. Valeu, Dito, beleza? Aí o jogo já finalizando, e a gente chegando agora aqui, toda a nossa equipe, para que vocês também possam participar conosco do nosso programa. Agora é sim, terra firme, não que Manaus não tivesse, mas em terra nossa, né, Dito? Rapaz, saímos de Manaus, do hotel em Manaus, 10 horas da manhã, 10 horas da noite. Chegamos aqui, 10 horas da manhã. Foi voando não, mas contra o aeroporto, é mole, é muito longe, viu? Mas beleza de terra, adoro aquela terra, Manaus, é a quarta vez que eu vou lá em congresso e tudo mais. Eu deixo um grande beijo aqui para os baianos que moram lá, que nos procuraram e que falaram com a gente também. Valeu! O nosso programa hoje tem aqui o oferecimento, claro, de todos os dias da Tintas Barros, mas com homenagem especial, vocês não sabem. Olha a marca da Tintas Barros, esse selo aí significa alguma coisa? Significa muito, empresa certificada com selo Lilás, tá? O selo Lilás é uma iniciativa do governo da Bahia, de acordo com a lei estadual de 2021, a lei 14.343. Essa lei foi sancionada em 2023 já pelo governador Jerônimo Rodrigues e o selo tem como finalidade reconhecer e certificar as empresas baianas. Que adotem efetivamente políticas de igualdade de gênero e atuem na defesa das mulheres contra a discriminação, o assédio e a violência sexual. E na Bahia, a única empresa de tintas que conseguiu ser certificada com selo lilás, de acordo com a lei, foi a Tintas Barros. A gente parabeniza. A Ana Barros, ao Dilermando Barros, a todos que fazem parte da empresa, a todos os colaboradores, pela gestão de vocês voltada também para esse fim, tá bom? Celo Lilás das Tintas Barros, a única da Bahia. Sejam muito bem-vindos à Tintas Barros, a sua loja de tinta automotiva, industrial e agora também imobiliária. A Tintas Barros oferece uma infinidade de opções para você transformar a sua ideia em realidade. Seja para automóveis, imóveis ou projetos industriais, aqui você encontra tudo o que precisa para transformar a sua ideia em realidade. A Tintas Barros está em novo endereço. Rua da Indonésia, 1081, Granjas Rurais, Presidente Vargas. Visite a nossa loja. Valeu, beleza. Parabéns a todos aí, Tintas, Tintas Barros. É Luana, é são fácil. 6 e 18 Estamos ao vivo com os ouvintes e os patrocinadores com a gente, todos eles crescendo a cada dia junto conosco. E agora também a participação pelas mensagens dos nossos telespectadores, Luana. Vamos nessa, mais de 1.600 pessoas aqui na live. Deixa eu atualizar aqui. 1.800 curtidas. 1.800 já atualizou ah. aqui, ó. Eita misericórdia. Tem a gente hoje. Eu não estou nem dando conta de tanta de tanta mensagem. Antônio Silva disse assim: ó, Vamos dar o like. O Bahia é quarta. Vai ter que jogar a Miguel. Teve um desse comentário ontem, né, Márcio? Que você, que você até fez uma, uma graça. Não, mas deixa eu, eu dizer uma coisa aqui, Luana. Isso não é opinião da torcida do Bahia, não. Essa é a opinião de alguns torcedores, sabe? Porque assim, sabe o que acontece? Aí o Bahia vai pra lá. Toma 3 a 0 lá do Botafogo. Aí depois eu te... irresponsável esse Rogério Senne, falta o time do Bahia, não respeita o nome do Bahia. O nome do Bahia tem uma história para sair, chegar lá e tomar 3 a 0 e tal. O Bahia tem que fazer o jogo dele, sabe? Eu acho que o Bahia tem que se respeitar dentro de campo. Se perder, perdeu, é do jogo. Agora, ah, essa coisa de bota time sub-20, bota time feminino para jogar, não sei o quê. Vocês ficam de brincadeira, de colhebação com futebol. Futebol tipo, é coisa séria, Dito. É um torcedor ou outro com a rivalidade e vitória. Agora, quanto a colocar time em reserva, não há dúvida que o técnico tem toda a razão, nem é para ele falar. isso já aconteceu no passado com o Bahia várias vezes. Independente de ser o Vitória ou o concorrente. O Bahia não tem nenhuma obrigação com o Vitória. O Vitória não tem nenhuma obrigação com o Bahia. Se o Vitória está em quinto é porque jogou para isso até agora. Tá? Os resultados não foram suficientes. Então o Vitória tem ganhado 13. E os outros que se, que se virem por lá, se perderam, é problema deles. Então tem o CRB na frente, tem o esporte lá na frente. É problema deles. O Bahia não tem nada a ver com isso. Agora, sabe essa chacota de time feminino não é esse o objetivo do Rogério. Pode ter certeza disso. E aí, um torcedor, antes, assim, como a Alona falou, ah, o Bahia vai entregar o jogo. Não tem que entregar nada. O Bahia não vai entregar nada. O Bahia vai colocar um time reserva. time totalmente reserva. Até o treinador deve ser outro. Deve ser o um auxiliar. Porque o Bahia não tem nada mais a, a ver com essa primeira fase da Copa do Nordeste. E seria, Márcio, e seria uma irresponsabilidade do Rogério Ceni colocar o time titular na quarta-feira, com o Bahia já classificado, para uma viagem, desgastar os atletas, para domingo ter o Bavi, jogar o Bavi. Você podendo claro. trabalhar a semana inteira, ter uma semana cheia para treinar o time que vai disputar o Bavi, então o Rogério não ia fazer isso de maneira nenhuma. A daí, a você botar time sub-20, sub-17, tem que chegar lá, tem que entregar o jogo a Botafogo. Respeito o futebol, gente. Vai, Luana. Né? GFS disse aqui também que, a não ser aquela fatalidade que Rezende teve no Bavi, ele foi quem melhor performou na lateral esquerda. Rezende consegue performar bem em qualquer função defensiva pelo lado do seu pé dominante canhoto. É bom que se é. diga que isso aí é a opinião de um torcedor, viu? Porque às vezes a pessoa fala assim, e aí vai, poxa, a torcida do Bahia está dizendo. Porque eu, eu, por exemplo, aqui, é, se eu for contar aqui, tem uns 200 mensagens aqui no meu chat da última semana, criticando o Resende, que não é para botar mais Resende para jogar, que o Resende joga já é todo atrapalhado. Que, sabe, eu até gosto do Rezende jogando com mais um zagueiro. Eu acho que o Bahia jogando numa função de três zagueiros, quando for necessário. Bahia vai fazer um jogo contra o Palmeiras lá em São Paulo. Bahia vai, fazer, vai pegar o Atlético Mineiro lá no, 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 no MRV. Poxa, pode entrar com três zagueiros, até pode, tipo Canu, é, Vitor Cuesta e Rezende, mas com dois laterais: com o lateral direito, que seja o Arias, seja o Gilberto, e com o lateral esquerdo. Por enquanto, Juba, Caio Roque, tem que jogar sim. Agora, Rezende na posição ali de Caio Roque, de Juba, está errado. Não dá, não consegue jogar. Ele não vai no ataque, não faz uma linha de fundo, não, não é um jogador de mobilidade para fazer aquele um dois com o Kauli, com o Everton Ribeiro, não dá, gente. Olha, é, é, é inaceitável o Grupo City, com o dinheiro que tem colocado no Bahia, não ter dois laterais à disposição. A Iago Bolducci vem, vem depois do Campeonato Brasileiro já iniciado, com mais de 10 rodadas, quase 20 rodadas. tá? E outra coisa, isso não é de agora, não. Vocês se lembram de que o Rogério, o Renato Paiva. Técnico do Bahia colocou o lateral, era jacaré, e teve uma entrevista, uma das entrevistas que ele disse que jacaré, pronto, jacaré agora é lateral, é ala, não é mais atacante. Vocês se lembram disso? E isso é um problema que já vem antigamente. Só dei esse exemplo para mostrar a vocês que não é o ideal. Por mais que o Rezende chegue e arrebente nos bavis, que seja campeão, que levante a taça. O ideal não é esse, um time que se respeita, que tem o patrocínio, desculpe, que tem o investimento que tem, independente do patrocínio, do Grupo City, não pode ter improvisação por falta de jogador da posição. Mas antes, que, mas antes que venham as perguntas, né? E a gente sabe que, que é assim, o que Márcio está falando, dando o exemplo de um cara que é ponta, que pode jogar de centroavante, que pode jogar de ponta direita, ou de ponta esquerda, jacaré, que foi colocado ali. Numa loucura de lateral direito, e nós batemos aqui o tempo inteiro que não vai jogar. Vocês vão ver se jacaré vai jogar de lateral e não jogou. Vocês lembram no brasileiro? Jacaré era reserva de atacante. A situação de Rezende é diferente. Rezende é um volante que pode normalmente, pelo estilo dele, jogar de zagueiro. E não é nenhuma improvisação, não. Rezende jogar de zagueiro não é improvisação sabe? Porque o volante, ele joga de zagueiro, no estilo que ele tem, de marcador, o cara duro na marcação, o cara alto, pode. Então, é diferente é, da questão da lateral direita. Tá bom, 6 horas 23 minutos, o torcedor tá comigo no 94040100, no áudio, torcedor. Boa noite, é Thiago de Salvador. Eu acho que o jogo do Bahia demonstrou algumas coisas. Outra, que o Bahia necessita, urge, por um centroavante de qualidade, que não é o estupiã, pelo menos não é o que demonstra. E segundo, que é um time que precisa de um meio de campo, alguém que conduza essa bola, porque o Everton Ribeiro, de cinco passos, erra quatro. Boa noite. E aí, Dito? crítica também é Everton Ribeiro. o Márcio, é, assim, eu volto a dizer e acho o Everton Ribeiro, ele tem um QI muito elevado. É diferenciado. Ele pensa... Um segundo antes de todo mundo... Então se você não tiver jogadores ali... Ou bem jogados com ele... né, Ou já acostumados a jogar com ele... Vai dar problema... Everton Ribeiro já estava totalmente entrosado... Com a Rascaeta... Com o Gabigol... Com o Bruno Henrique... Com aquela galera toda... Ele dava a bola sem olhar... Ele passava assim... Repare... É, olha o futebol de Everton Ribeiro... Pegue alguns vídeos aí... De jogos do Flamengo... Então veja que nesse jogo... Até no jogo agora contra o Maranhão... Você vê que ele deixa a bola passar às vezes... Porque ele pensa que o cara tá pensando igual a ele. E às vezes não tá. Então é por isso que nós cobramos aqui todos os dias que o Rogério Ceni coloque mais o time para jogar junto. Outra coisa, a ausência de Cauli influencia muito no trabalho do Everton Ribeiro. Gente, quando o Bahia contratou o Everton Ribeiro, eu disse aqui, gente, não fica imaginando que o Everton Ribeiro vai resolver sozinho, não. Everton Ribeiro precisa de jogadores do lado dele. Para ele poder fazer o passe, a tabela, com muita velocidade, ele tem muita dinâmica do jogo. Então, assim, vai errar passe por quê? Porque ele arrisca. O passe dele é para ajudar o time, é aquele passe difícil. Para que não seja aquele passe toquinho para o lado aqui, toquinho para outro, para agradar. Não, ele quer fazer o gol. Ele quer criar uma jogada bonita, ofensiva. Então, ele vai errar de vez em quando. Valeu, gente. O nosso programa tem o oferecimento de argamassa Maxi Plus. São 6 horas e 25 minutos. Se ligue. Produtos Maxi Plus, Argamassa, Rejunte, Massas, Tintas e muito mais. Qualidade, tradição e confiança. Há 28 anos você encontra produtos Maxi Plus nas melhores lojas de materiais de construção de Salvador e do interior do estado também. Use sempre produtos Maxi Plus. Argamassas, rejuntes, texturas, tintas e muito mais. Quem entende de obra sabe, só Maxi Plus tem o melhor custo-benefício do mercado. Alta tecnologia, confiança e tradição. Tem sempre um produto Maxi Plus que resolve a sua obra valeu beleza produtos maxi plus com a gente edito é, tem um daqui a pouco a fala do é, vinícius júnior também do dorival júnior o vinícius júnior está sofrendo racismo em quase todos os jogos e quando vão perguntar sobre essa cena que ele, o, o problema que ele vem passando sobre o cenário hoje da espanha o dorival júnior é, se é que tem acontecido se cometeu o crime ou seja também duvidando do que está acontecendo, que é claro, para o mundo. Eu vou colocar isso já já. Enquanto isso, Luana Campos, vem com a gente, Luana. Vamos nessa dito. A gente conversou disso antes, né? É, Marcos de Luiz Anselmo disse aqui: ó, dito é o melhor comentarista do rádio da Bahia. Mas o não reconhecimento que Mateuzinho hoje está melhor que os jogadores milionários do Bahia é coisa de birra, tá ficando feio. Ele disse ou vocês assim. são loucos, ou vocês são loucos. Ou são surdos, precisam procurar um otorrino laringologista, ou vocês querem sacanear, porque eu não estou dizendo que o Mateuzinho é ruim. Hora nenhuma. O que foi que eu sempre falei aqui... Você pediu você... que ele fala que você não reconhece que ele é melhor do que os caras que são muito caros no Bahia. Você já comentou sobre isso? Comparou? Eu vou, eu vou falar sobre isso. Vou falar. Já comparou alguma não, vez? Não, eu não comparei, não... mas vou dar resposta a eles. Porque assim, o que eu tenho falado e desde o início é que Mateuzinho não é meia. Gente, Mateuzinho não tem nenhum cacuete de meia, minha gente. Pelo amor de Deus, vocês vão continuar com isso? repare que Mateuzinho foi jogado para frente. Olha o jogo contra Fortaleza, o Bahia, mesmo sendo três primeiros volantes, primeiros meias que são volantes. Olha o rendimento do Vitória, como já cresceu. Por quê? Porque você consegue mais ter a bola. São jogadores que entendem no meio de campo. Mateuzinho é um muito bom jogador, mas atacante. O que a gente tem falado quase todos os dias é isso. Mateuzinho é um bom atacante. Agora, outra coisa, vocês querem comparar Mateuzinho, como muitos aqui, com Everton Ribeiro? Pelo amor de Deus, gente, vocês estão de brincadeira. Isso é uma brincadeira de mau gosto. Vamos ver Mateuzinho no Campeonato Brasileiro jogando. No ataque, eu acho até que dá para ele jogar. Mas no meio de campo não tem como. Mateuzinho, não, Mateuzinho pega a bola aqui toca ali. Pega aqui toca ali. No ataque, não. No ataque ele dribla o cara, ele chuta no gol, ele entra na área, ele faz lançamento. Mas no meio, não dá. A única diferença é essa. Assim, e não tem comparação aqui de Mateuzinho com os jogadores do Bahia, não. Agora, você querer dizer aqui, como outro disse aqui nesse instante, que Mateuzinho joga mais do que Everton Ribeiro. Anderson Itais disse assim, Luana. Não, não é esse aqui não. É outra mensagem. Desculpe. Antônio Silva. Não, também não, meu Deus. Embolei foi tudo. Marcelo Brito. Tem alguma informação sobre Caio Alexandre após ter saído machucado? Olha, os médicos do Bahia é, são proibidos de dar qualquer entrevista pós-jogo ou até durante a semana. Vocês podem ver que não existe mais coletivo de médico no Bahia. Então, é uma proibição do Grupo City que a gente respeita. Discordando ou não, tá aí a decisão. Então, só tem notícia quando... Sai um boletim médico que alguém comenta com o técnico, algo nesse sentido. Então a gente não tem até agora nenhuma informação, mas ele fez exame porque ele foi um, um problema no tornozelo, mas não foi nada grave, tá? Não foi uma lesão grave. Então a gente vai aguardar o departamento médico se posicionar para que a gente possa trazer para vocês qualquer informação, beleza? 6 horas e 29 minutos, torcedor comigo no 94040100. Boa noite, Márcio, boa noite, Dito, boa noite, Luana. Márcio e Dito, me explica uma coisa o que falar realmente dessa campanha de Rogério Ceni e se de fato essa rodagem que ele está dando no, no elenco está atrapalhando de fato o desenvolvimento da equipe hoje da Itinga Valeu George. a campanha nos números excelente, né dito? está na final do Baiano, está na próxima fase em primeiro lugar na Copa do Nordeste classificado na Copa do Brasil para a terceira fase jogando ele a primeira, então assim os números falam por si, agora a segunda pergunta é se o Rodízio tem atrapalhado o desenvolvimento melhor do time é, a gente tem que falar disso aqui toda hora, né? A cada pergunta a gente toca nesse assunto. Quem vai contestar o, o, o aproveitamento em resultados do Bahia, minha gente? Ninguém está contestando, não. Os resultados são maravilhosos. Só que vocês que acompanham o trabalho da gente há anos, eu e Márcio estamos fazendo esse programa aqui já há anos, porque a gente vem da, veio da Transamérica, já vamos fazer dois anos aqui no YouTube, e a gente tem, graças a Deus, o tempo tem dado razão a gente que a gente tem avaliado, tem analisado. Não, você não, se, você não pode avaliar o futebol por scout, minha gente. Você não pode avaliar o futebol por resultado. Está dando resultado agora. Mas uma hora vai dar problema. Quando você vê que o time não está rendendo bem, né, que o desempenho não é aquele desejado, que você sabe que o time pode desempenhar melhor, você vai ver que lá na frente vai dar problema. Então, quem vai contestar que o Bahia. É o melhor do Baiano até agora pelos números, melhor do Nordeste até agora pelos números, né? É, Copa do Brasil está na terceira fase, e ninguém contesta isso, que a gente está contestando é o desempenho, até porque a gente sabe que com, com esses jogadores o Baiano era para estar tá rendendo mais. E a sua pergunta, a gente também já respondeu várias vezes. Eu acho sim que essas modificações do Rogério Senni toda hora, mexendo no time aqui, mexendo no time ali, mesmo quando é o time titular, ele tira duas, três peças, e isso modifica com certeza a maneira de jogar do time. O Luna. Aconteceu hoje algo aqui que você não notou, não sei se você estava vendo, eu só estava ouvindo pelo rádio. No programa Pauta da Sete. A gente estava entrevistando a moça da Coelba. Oi, e eu estava ao vivo aqui. Então eu não coloquei a foto com ela, eu coloquei aqui. De repente, dito, desceu uma aranha desse tamanho, parece na cara Foi aqui e eu passo assim. Ela vai aqui, tanto pegar a sandália a moça não ar, no ar. Eu tô lembrando disso agora porque ela voltou a descer. Só que ela desceu pelo outro lado. E ela tem o que diabo que ela tem aqui? Parece o Homem-Aranha, joga teio, vai andando, né? Meu Deus! O grande, não. Aquela bem. Umas bem fininha, com as pernas desse tamanho assim, desceu aqui em mim. Aí eu olhei aqui pra cima agora, que ela tava descendo, desceu por lá. Eu, vou... ela, eu pego ela hoje. Perigosa é marrom. Pode tá acabando, ninguém percebe. Márcio fica, ó. Eu, mas hoje, de manhã eu olhei assim pra ela, ficou aqui caindo eu mim, bateu o bumbo <laughs> nela, não um podia. Ia pegar a sandália que tava aqui embaixo, não dava tempo. Rapaz, que problema. Desceu agora de novo aqui. Meu é Deus onde? do céu. O nosso <laughs> programa são 6 horas e 32 minutos. Tem um oferecimento da Dishelp Materiais de Construção, maior distribuído a Manco do Nordeste. A promoção exclusiva que você merece. Entrega garantida na Dishelp Materiais de Construção. Preço baixo e qualidade é aqui. Talhadeira SDS de R$ 38,90 por e 21,47. Lâmina de serra de R$ 13,90 por e 8,40. Gostou? Tem muito mais. Assento sanitário confortável, Val Branco, a Manco Vavem, por R$ 69,90. É a sua oportunidade para aproveitar. Corre que vai acabar. Entrega garantida na Dishelp Materiais de Construção. Valeu, beleza! Vamos ver a matéria que o corte que a gente fez aqui do Vinícius Júnior. Foi emocionante ele falando do que está sofrendo e vai jogar contra a seleção espanhola. Ninguém sabe o que, é que vai acontecer amanhã, espero que nada porque esse garoto já venceu na vida financeiramente, mas o que ele quer na verdade é jogar futebol sem ser incomodado por atos racistas, sabe? Então essa entrevista foi assim muito emocionante nesse corte que a própria imprensa na coletiva do Brasil e de fora aplaudiu. Para que, que eu possa fazer o melhor para minha equipe, às vezes nem sempre é, é possível, então eu tenho que me concentrar muito todos os dias. culpa que eu só queria jogar futebol, só quero jogar, só quero fazer de tudo pelo meu clube pela pela minha família. Tá aí, Dito. É, a entrevista foi é, nesse sentido e acabou essa parte aí com aplausos de todo mundo. Logo depois, o Dorival Júnior comentou sobre os atos que ele vem sofrendo lá, mas ele relevou, achou, ou, ou menosprezou, não sei. É essa, a, a participação dele, tem sido criticada na imprensa lá fora, inclusive é, de quem não é do Brasil, porque ele faz dar uma contemporizada né, no assunto. Se houve uh, um crime, se constatado pela justiça, ele tem que ser punido em todos os sentidos, em todos os aspectos, doa quem doer, estejamos aonde estivermos, Aconteceu, precisa ser averiguado e punido. Senão, essa situação ela vai perdurar durante tempos e tempos, criando uma animosidade ainda maior. Se houve, o mundo sabe que houve, que está vendo. Se houve, se houve o crime, quer dizer, está mais do que claro que houve, viu, Dorival? Está mais do que claro que houve com certeza, né, essa situação Marcelo, é muito triste, sabe é muito triste, muito triste, você vê um cara jovem, como Vinícius Júnior um jovem, pô, sabe, se formando ainda, jogando futebol jogando muito bem lá na Espanha e o tempo inteiro o cara entra no estádio, já é xingado, sabe, com esse racismo que tem lá dentro da Espanha, sinceramente, é muito triste isso. Valeu Luna, campo seis e trinta as mensagens chegando Luana foi Oliveira é sempre pontualíssimo, né? Ele disse aqui que é um absurdo que em pleno século XXI a gente a gente ainda existia, a gente ainda exista né? Essa imbecilidade de racismo é uma imbecilidade mesmo. Fábio Caetano disse sobre a negociação com o zagueiro Joaquim tem Everaldo envolvido na negociação. Ele afirmou não, que ele... não, não, não. É, é até agora o que o que tem de concreto é o interesse do Bahia junto ao Santos. O Santos aceita nesse momento emprestar e está sendo inteligente o Santos, porque o Santos está na segunda divisão e vai aparecer menos do que o jogador no Bahia. Ele vai valorizar o, joga o jogador muito mais no Bahia ou em outro time da Série A do que no próprio Santos na Série B. Terá pouca visibilidade. Até agora, por exemplo, não sabe que vai transmitir os jogos da Série B. Claro que vai ter, mas até agora não tem. E ele quer por empréstimo, o Santos quer por empréstimo trazer o jogador para o Bahia. Isso será remunerado, claro, mas com valor fixado. É, em caso de compra dos direitos econômicos do atleta Joaquim. Mas até agora não tem envolvimento nenhum do Everaldo ou de outro jogador é, neste sentido da negociação. E só pode-se falar nesse, nesse aspecto a partir do dia 1 depois que abrir a janela local criada pela CBF. Seria um bom jogador para Bahia, não, Dito? Titular, absoluto, mas chegando aqui, titular naquele lado direito ali junto com o está aí você dá uma organizada ali na defesa, porque, sinceramente, eu, pessoalmente, não confio nem um pouquinho em Canu. Não confio, porque você, assim, né, é... a confiança vem com o tempo, né? Você vai ganhando a confiança e tal, só que Canu já errou demais, já passou dos limites, sabe? É... Ele parou até um pouquinho mais com aquela presepada dele, de ir pra cima correndo do juiz, aquela coisa toda, né? Deu até uma aliviada, mas o futebol dele tá sumido, não tem futebol então, eu tenho certeza que o Joaquim chegando aí vai ser titular junto com o Cuesta na zaga. Valeu, Lona? Segue aí. Vamos nessa. Vinícius está perguntando o que você achou do jogo do Brasil. Está rolando muito oba-oba? Ainda é cedo para isso, Dito? Se o Brasil, eu, eu, eu sinceramente não entendi. No jogo, o do, Brasil, jogo do, do Brasil? jogo do Brasil que foi 1 a 0 contra a Inglaterra. Ah, para mim sei. foi uma surpresa oba. incrível, né? O Brasil ganhar da Inglaterra. É claro que. É, a gente criticou demais aqueles mesmos jogadores convocados, todas as vezes aquelas mesmas coisas. Falamos muito dos jogadores já viciados com o Tite, né? E com outros treinadores lá, que chegavam na mesma mania. Bom, o Dorival Júnior fez uma convocação diferente, contratou vários jogadores que jogam no Brasil, sabe? Entrou com uma postura diferente dos caras com vontade de ganhar, com vontade de jogar futebol, e aí abre-se uma esperançazinha, né? Porque daquela seleção, do jeito que aquela seleção estava jogando ali, a gente imaginava que o Brasil não vai ganhar nunca desses caras lá. Então já apareceu algo diferente. Então abre-se uma esperança. E tomara que realmente essa energia dessa vitória contra a Inglaterra possa surgir contra a Espanha e daí em diante. Cacildo Brandão diz aqui também. Dito, você viu a diferença quando o Juba jogou na posição certa dele e quando ele joga na lateral esquerda? Com certeza, Juba joga muito ali agora. Como é que você quer que Juba jogue ali, praticamente na mesma função do Everton Ribeiro? É complicado, né? Eu, eu sou da turma de que diz assim: é, o bom jogador tem que jogar, pode jogar junto, pode jogar junto. Só que no meio hoje, eu não vejo, sinceramente, eu não vejo ninguém para sair do meio de campo daqueles cinco que a gente fala, né? Dos cinco que a gente fala, Jean Lucas, Caio Alexandre, Cauli, Everton Ribeiro e Taciano. A não ser que coloque Juba como mais um jogador dali para frente, tira o atacante, joga sem atacante. O Bahia já jogou assim com o Rogério Senna. sem nenhum atacante. Aí vindo de trás, Cauli, é, Tassiano, próprio Juba. Pode acontecer isso. Eu, eu gostaria de ver jogando novamente assim. Poderia ser. Olha, vocês não, não notaram, mas a Luana tá com. O microfone e a espuminha, tá? Não diz é canopla, não né? isso? É canopla. Ah, tá aí com Galáctica. É Reclamou óculos hoje também. Ah. É, chegou. Valeu, gente! Nosso programa tá chegando aqui com 18 e 41 mensagens de áudio também, para que a gente possa trazer o ouvinte do 940401 no ar. Dito, boa noite, aqui é Flávio Eitor de Tuberá. O dito é, você é um excelente comentarista. Eu acompanho você no dia a dia. Agora, esse futebol que o Vitória apresenta realmente não enche os olhos de ninguém. Joga o tempo todo atrás da linha do meio de campo. Acho procurando sempre uma bola, entendeu? E o do Bahia já é diferente. Do Bahia, se a torcida não der goleada, todo mundo reclama. Agora, o futebol do Bahia está sendo bem apresentável, entendeu? E tá faltando fazer os gols. A verdade é essa: quanto o Maranhão mesmo, foi uma chuva de gol Isso aí é que não pode acontecer. Agora é outra qualidade. Comenta aí. E aí, Dito? Claro que é outra qualidade. É o que a gente tem falado aqui o tempo inteiro, amigão. Só que o Vitória tá sendo um time mais competitivo do que o Bahia. Não tô dizendo com isso que o Vitória tá jogando melhor do que o Bahia. Eu tô dizendo que o Vitória tá sendo um time mais competitivo. O que é isso? É brigar pela bola, é querer tomar a bola do adversário, é querer fazer o gol, é querer, sabe? Às vezes não tem competência para isso, eu já falei sobre isso. Eu acho que o Vitória tem um time hoje, nota 6, sabe? E os caras não vão fazer 8, 9, gente, porque eles só sabem fazer até nota 6. Um exemplo que eu estou dando. O Bahia, não, o Bahia tem jogadores de média 8, então ele tem que render mais do que está rendendo. Sabe? Então não tá sendo um time competitivo, o time do Bahia. Como o Vitória está. O Bahia tem muito mais qualidade técnica. O Bahia tem que se apresentar muito melhor. Tem obrigação disso, porque os caras podem dar isso. Sabe aquele aluno que você tem na sua sala de aula e que o cara toma 8, 9, 10, 8, 9, 10 o tempo inteiro e ele passa na terceira fase, né? Ele passa a tirar 2, 3. Você vai cobrar dele, você vai se irritar com ele. Você, pô, você já me mostrou que você pode tirar 8, 9, 10. Tá tirando dois, três por quê? é o time do Bahia, é um time que pode render oito e tá rendendo quatro, sabe? O Vitória pode render seis e tá rendendo seis. Os caras estão competitivos dentro de campo, estão brigando, foram lá e ganharam Fortaleza. Então, sabe? A gente tem observado isso e temos comentado. Agora não tá jogando essa bola toda que você tá falando aí não, viu? O Bahia, tá dizendo que o Bahia tá jogando essa bola toda assim, eu não vejo por aí não. Valeu, gente! 6h43, o programa tem um oferecimento da Brumac, uma das maiores empresas de materiais elétricos da Bahia. Na hora de construir ou reformar, lembre-material elétrico é na Brumac! Todas as marcas consagradas, as melhores condições comerciais, estacionamento próprio, ambiente climatizado e profissionais qualificados. Venha para a número 1 em materiais elétricos, agora, com autoatendimento, para facilitar ainda mais o seu dia a dia. E tem mais, na Brumac você encontra também toda a linha de água, esgoto e acessórios da Manco Brumaki, Barão de Cotegipe, Calçada. Valeu, gente. Beleza, seis e quarenta Olha a manchete que tá aí na tela. O que, é isso? que é, é isso? Agora mais um fato envolvendo o Luan no extra-campo. Tá? Os advogados de Luan, se quiserem antecipar, podem dizer, ah, não tem nada a ver com o futebol. Ah, eu quero o um jogador dentro de campo. Isso aí não interfere no campo, não. Ele tá focado no campo mesmo que da outra vez surgiu o negócio do condomínio, teve um bocado de gente defendendo Luan, que aquilo não sei o quê, que o jornalista não viu outro lado, que, que a notícia. Nem Luan desmentiu. Agora, essa modelo, entre aspas, que pode ser modelo mesmo, mas é prostituta também, que ela expõe isso. Ela diz o seguinte: que ofereceu uma micharia para ter o um encontro. que O encontro parece que era 4.500, 5 mil, não sei. E ela disse que não sai por pouco dinheiro, não. Aí Luan queria pagar 1.500. Tá caro, tá não? 1500. Não sei. Não vou fazer juízo de valor, não. Preço da mulher, não. Cobra quanto ela quiser. Mas olha pra aí, Dito. O um cara printa, velho. ô Dito, vem cá. Um cara público, jogador do Vitória, começa a negociar prostituição na no, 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 no mensagem. O que esse cara quer da vida, bicho? Ô, Luan, é. fala a verdade, Luan. Peça para sair do Vitória e larga a carreira, pô, vai viver de prostituição, na prostituição, sei lá, onde você quiser. Problema seu na sua vida agora. problema é que isso interfere no campo. Nem na reserva ele tá ficando no último jogo do Fortaleza. O Léo Condé não vai usar esse jogador. Um erro gravíssimo cometido por Fábio Mota, com todos os acertos. Mas não foi por falta de aviso. Trouxe um ex-jogador que só quer saber de putaria na Bahia. Olha, eu digo sempre que eu, nada como o tempo. O tempo ajuda muita gente, né? Muito a quem é sério, a quem é honesto, a quem tem coragem, como nós temos aqui coragem de falar. Aí tem muitos já, ah, vocês estão falando antes, deixa o cara jogar, não sei o que. Gente, o cara tem desde 2017 que o cara não joga. O cara, um ano passado, jogou 45 minutos juntando os jogos que ele fez no Grêmio. O cara soando em balada. O cara foi mostrado em TV e tudo, num motel cheio de mulher, de homem, não sei o que. Tava lá, jogava lá no Corinthians, não sei o que. acho que no Corinthians ia matar ele. Aí o cara vem pra aqui, vai virar o herói por quê? Vai comer a carajé, o a carajé que vai fazer ele jogar bem. Né, não, ele vai dito comer uma muqueca ali, na, não sei aonde. Aí ele vai, Pô, pelo amor de Deus, minha gente, o cara não vai mudar de uma hora para outra assim. Desde 2017, são sete anos que o cara não joga nada. Aí vai chegar aqui no Vitória, vai se transformar e vai ser o craque. É que vai ser o meia do campo. Dito, você vai ver. Luan vai jogar mais do que Caulino brasileiro. O tempo ajuda a gente. Tá aí a prova de que Luan não quer jogar futebol. Que não vai ser jogador de futebol. Que já deu para ele. Né? Vitória trouxe porque quis, agora vai ter que ficar pagando aí, né? E pronto. 6h47, Luana Campos. Eu queria ler todos os comentários que aparecem aqui, mas eu não posso. Silvonei de Jesus diz que o time do Vitória teve muita coragem de contratar Luan e olha que foi avisado sobre o jogador. Alex Gramacho pergunta também: dito se você consegue ver características em Marcos Vitor como primeiro homem de meio-campo. Não, nenhuma, nenhuma. Esqueça, viu? Nenhuma. Então vamos lá. Anderson Tais pergunta se você acha que o Vitória vai se classificar para o Nordestão, que ele disse que está confiante. Aí é palpite, né, torcedor? É palpite. Todos os adversários do Vitória jogam dentro de casa. Todos aqueles que estão disputando com o Vitória, inclusive o Vitória, né? Todos eles vão jogar dentro de casa. É claro que é, não depende só dele, e não depender só dele traz um trauma, né? Porque quando você depende só de você, beleza. Quando você não depende só de você, você vira passageiro, você depende do que, é que o motorista vai fazer, né? Então, assim, é... se o Bahia ganhar do Botafogo, fica muito mais fácil, porque aí o Vitória ganhando, o Vitória tá fora. Mas tem outros jogos que podem favorecer o Vitória também. O primeiro, o Vitória tem que ganhar o jogo dele, porque ele tá fora do G4. Tem que torcer pra CRB, Ceará e Botafogo, um dos três, empatar. Ou esporte perdeu o jogo dele, tá? E é com o Juazeirense. Mas o Sport tem cinco de saldo, o Vitória tem dois. Então ele tem um saldo de três. O Sport perdendo por 1 a 0 fica um saldo de dois. E o Vitória teria que dar três no é, no time do 13, tá? Então assim, a situação do Vitória é fazer o dele. Esperar. Vai classificar. Espero que classifique. Mas não é uma coisa que a gente é, coloca é, como uma forma assim muito Plausível, porque não depende só dele. Pode classificar? Pode. Acho até que um desses pode tropeçar. Mas os confrontos em tese até são mais fáceis, desses times também. Até porque o grupo do Vitória é muito hoje mais forte, com mais de 30 pontos à frente do grupo do, do Bahia. Torcedor comigo no 94040100, Fala, torcedor. Deixa eu ver aqui. Esse. Boa noite, Márcio, Edito. Luana, quem fala é Giovanni Batata lá de frente. Márcio. É assim, ninguém consegue mais ultrapassar o Bahia na, na contagem geral, né? da Copa do Nordeste. Então, a hora é essa do Bahia botar o Sub-17, Sub-16 para jogar. botar nenhum reserva. Talvez um goleiro. Talvez. Vou botar os meninos para jogar. Os terceiros reserva e os meninos da base. Essa é a hora. A hora certa é essa agora aí. quanto Botafogo bota fogo da Paraíba para descansar todo mundo. Ok? Um abraço. Não, não vamos entrar nessa onda, não. Não vai ter sub 16 sub 17, não. não. Tem um o time reserva com responsabilidade. Sabe? A intenção do Bahia não é fazer o que você acha que deve ser feito na esculhambação na, na molequeira, sabe? Na galhofa. Não vai acontecer isso. A gente não trata do futebol dessa forma, tá bom? Primeiro o corpo sinton, né? treinador de futebol, profissional, que tem um nome a zelar e que não faz esculhambação como vocês querem no futebol, tá, Giovanni? Não dá Além pra gente isso com seriedade, não. Além disso, ainda é o grupo City, não vai permitir nunca né, que aconteça uma bambúdia dessa aí. Você é uma esculhambação, futebol é coisa séria. Sabe o que você falou, Márcio, na, na, agora, antes de botar o torcedor, que você disse assim: ah, o grupo do Vitória tem de ser quantos pontos, muito mais. Lembra quando saiu a tabela, que sempre me perguntou, eu disse assim: ó, oh, o grupo do Vitória é muito mais forte. É claro que o grupo do Vitória, para jogar contra o grupo do Bahia, é melhor, mas para se classificar é mais perigoso. Porque tem muitos times com mais qualidade no grupo do Vitória do que no grupo do Bahia. No Bahia tem o Bahia e o Fortaleza, e os outros são meiros, né? No grupo do Vitória, não. No grupo do Vitória tem né, os três vitórias, Sport, Ceará e aqueles outros que vêm fazendo bons campeonatos nos últimos anos. Por isso, tá aí a resposta. O grupo do Vitória ganhou muito mais pontos do que o grupo do Bahia. Valeu, gente. Chegou em Salvador o leite de coco. Que coco? Um produto puro, genuinamente baiano e que tá na sua mesa. Agora a sua comida vai ter gosto de Bahia. Escolha o que Kikoko à venda em toda Salvador. É produto nosso, é produto da Bahia. Olha quem está fora da cadeia, tá aí. Saiu hoje Daniel Alves. Até agora não se sabe como ele pagou, mas teria sido um empréstimo. Pagou um milhão de euros, cinco milhões e meio de reais. Deixou o Centro Penitenciário Brians 2, né, o Brians 2, no final da manhã de hoje, pagou uma fiança, como eu disse, foi solto e vai aguardar em liberdade provisória, mas já há um recurso da defesa da vítima e também do Ministério Público é, da Espanha. Também teve hoje a notícia sobre Gabigol, tá aí Gabigol punido com dois anos. Gente, tem muita gente achando que ele foi pego no antidope. Não foi. Gabigol foi suspenso por dois anos por fraude no exame antidope ou tentativa de fraude. Tá? O julgamento começou na semana passada. A acusação é que ele dificultou a realização do exame. Mesmo que tenha feito o exame foi testado negativo, tá? esse artigo 122 do CBJD e do Conselho do Código Brasileiro de Antidopagem, tá? o artigo 122 do Código Brasileiro de Antidopagem, diz que fraudar ou tentar fraudar qualquer parte do processo de controle Antidopagem. Então, isso é previsão de suspensão de até quatro anos em caso de condenação. Ele pegou metade da pena máxima, que seria de quatro anos, pegou dois anos. Então, ele não foi pego no antidoping. Ele foi é, tentar fraudar, atrasou. para que negócio de sacanagem. Tanto que ele testou, disse que o médico ia entrar lá. Ele Não, não vai entrar ninguém aqui não. E o Braz chegou nele, brigaram com o Braz, não, o Marcos Braz, que é diretor do Flamengo. Ele com essa pompa toda, jogador de futebol, se acha o dono do mundo, né? E o Gabigol não é diferente. Pegou dois anos. Cabe recurso, foi 5 a 4 cabe recurso. Pode ser que pegue o um efeito suspensivo, que isso demore. Pode não dar nada. Sérgio Cabral tá solto. Então, é, no futebol não é diferente. Mas, só o fato da punição, quero ver. Na hora que der agora exame de dobro, ele já sai com o pinto lá de fora no jogo. Já sai no short com o pinto lá de fora. Cadê? Não vai ter mais essa história. Ora, responsável, Dito. Dito, não vai Como comentar, não. Luana Campos com você, Luana. Vocês gostam mesmo da nossa resenha dessas? Porque eu acho que não, viu? Mais de 2.100 pessoas aqui na live simultânea e menos de mil likes. Menos de 700 likes. Por favor, deixa o like eu aí. Gente, não nada. Bota eu aí, mais... Aquele negócio. Poxa! Bota aí aquele negocinho. Deixa o like. Ah, Vamos tá. lá. É, Gerson de Joinville disse aqui. Você não acha. Você não acha que o formato da Copa do Nordeste é ruim? Um grupo com menos pontos pode se classificar com outro com mais. Não deveria ter quatro grupos de quatro times e com a Libertadores e Sul-Americana. Olha, rapidinho e... aí. Se tivesse quatro grupos, o primeiro fosse maior, o segundo maior, o terceiro e o quarto menor, não classificava do mesmo jeito? A injustiça está pelo, pelo formato dos grupos por conta do calendário que é apertado para a Copa do Nordeste. Não estou defendendo o formato, não. Eu acho injusto, mas não tem o que se fazer. É só jogo de ida nessa fase, na próxima, na semifinal, um jogo só. É terrível, você não testa a capacidade dos clubes, você não dá uma segunda opção. E é sim, é injusto, mas quando se faz o grupo, é sorteio, não se sabe quem vai ser mais forte ou mais fraco. Regulamento é regulamento. Eu concordo, é injusto, mas é o que se pode fazer. Perfeito, Márcio. Perfeito. Vamos lá, mais mensagens de vocês aqui. Dix correia disse Márcio, quando o Tassiano foi substituído, ele correu parecendo um foguete para mostrar que está em boas condições físicas. É. <laughs> Luizinho do Garcia disse aqui também: o que se pode fazer para que os jogos à tarde possam mudar de horário, mudando de 16 para as 17 horas? O sol para quem fica no leste é muito intenso, inclusive com crianças no local. Ele disse assim: todo mundo reclama do calor da fonte nova, né? É, tem tá calor até a... de noite, mas quando tem é quatro que combinar da tarde, pra TV. pior ainda. Pior tem ainda. que combinar então, agora... pra TV, né, Marcelo? É, tem que pedir a TV para mudar o programa, a programação dela. Olha, a partir de agora, o programa do Hulk vai até 5, para, viu? Agora é esse, quando é da Globo. O Nordestão nem é da Globo, mas o brasileiro é da Globo e os jogos também são quatro da tarde. Beleza, gente? O nosso programa tem um oferecimento da CN Engenharia... Uma empresa voltada para a manutenção do seu condomínio, a CL Engenharia é líder em manutenção predial. Atenção, você síndico e administrador de condomínio, conheça a CL Engenharia, uma empresa voltada para a manutenção do seu condomínio. Somos líderes em manutenção predial há 10 anos no mercado. Oferecemos os serviços de pintura de fachada, instalação e substituição de pastilhas, impermeabilização com lanta asfáltica em áreas comuns, recuperação estrutural e muito mais. Siga a nossa rede social pelo nosso Instagram, CL Engenharia Oficial, e solicite o seu orçamento pelo nosso WhatsApp 719406-1228. Valeu, faça seu orçamento por lá. Olha o Marcelo Paz, presidente do Fortaleza. Claro que depois daquele incidente lá, aquele atentado, certo? tentativa de homicídio, daqueles marginais lá de Recife. E o, o Fortaleza teve muitos problemas de planejamento, de colocar os jogadores em campo, psicologicamente falando. Agora, eu não concordo com o que ele disse aí, não. Que o mundo está conspirando contra o Fortaleza. para mim, é, é outra história, tá? Vamos ver. Uma final que a gente vê um tribunal contra o Fortaleza, uma final que a gente vê as arbitragens contra o Fortaleza, né? Porque no, no, no primeiro clássico, aquele pênalti, aquela mão do, do Barceló que não foi dado foi absurdo. E resultou no empate, no jogo contra o Baracanã, o VAR funciona... No gol para anular o gol do Lucero, ele funciona, mas para validar o gol do Marinho, ele não funciona. É engraçado isso, né? O mesmo vá minutos depois para tirar o gol do Fortaleza, vale. Então tudo está contra a gente, não, não se, ó, o torcedor, tá todo mundo contra a gente. Isso não é discurso, não é realidade. Porque quando se ganha muito é assim mesmo. O pessoal se incomoda, pô, de novo. Então a gente tá Ele quer me dizer que o árbitro foi a favor do Maracanã porque é contra ele. Maracanã é um time pequeno lá de, de, do Ceará. Ô, Marcelo Paz, tá começando a meter os pés pelas mãos, né? Cresceu demais, falando besteira, falando bobagem, falando merda. Hum. Quando, se, quando se tá ganhando, é, não tem esse tipo de conversa. Quando começa a perder, o time joga mal, não acha um caminho certo, aí começa a criticar o que vê pela frente. Aí sai criticando todo mundo. Isso é normal, o torcedor também assim. O time dele tá ganhando. Aí, nesse instante, eu li aqui de um cara assim: a Copa do Nordeste deveria ser pontos corridos, porque o Bahia tá lá na frente. Pergunta se o torcedor do Vitória quer agora. Agora não quer. Mas se o Vitória estivesse na frente, queria. Então, pô, a gente não vai, né? Ainda bem que vocês têm aqui, ó. Eu e Márcio Martins para dar equilíbrio, né? Pra não, não tá torcendo nem pra um nem para outro. Pra gente dar o equilíbrio necessário que precisa no futebol. Valeu, Luana Campos. As últimas mensagens aí, Luana. Petros disse aqui, Márcio, tem um mortem da faixa preta que mata essas aranhas miseráveis. <laughs> Deixa eu ver aqui. Outra reclamação da Fonte Nova, que Jefferson já vem há alguns dias trazendo isso. Mas a torcida do Bahia sempre reclama da porta de passagem entre os estacionamentos da Fonte Nova, muito estreita. Jairo Gonçalves se disse é... aqui. Ah, vai comentar? Se é mesmo, mas eu não sei o que. Vai fazer o que? Tem obra para fazer ali, tem como resolver? Importante que se dê solução para a Arena, né? Eu não sei qual o estacionamento que ele tá dizendo. O da imprensa nem tanto, né, Dito? Quando eu fazia o jogo lá, não tinha que reclamar, não, mas a da torcida pode ser, aquele mais em cima ali. É, deve ser, sabe por quê? Mas tem muita gente que reclama disso. É. Então, tem que ir lá ver, pô. Dá um jeito, tem jeito para tudo. Hum, deixa eu ver aqui. Jairo Gonçalves, rapaz, esse Jean Lucas está jogando muita bola. Belíssima contratação do Bahia. Augusto da Liberdade mandou aqui também no 9404010. Tinha o lateral Camilo Cândido, mas seu Rogério, por birrinha, depois da expulsão de Cuiabá, barrou o rapaz pois ele, ele tinha a prioridade na compra. Seria um bom banco de Iago Borducci. É, mas caiu muito o futebol dele. Caiu muito, muito, muito mesmo o futebol dele. Não foi só birra de Rogério, não. É, ele, não tinha, ele não tinha repetido as atuações do início mesmo, não. Sete horas em ponto. Dito Lopes, acabou o programa. Daqui a pouco, na etapa FM às oito, a gente vai estar lá, ao vivo. É, a partir das oito horas estaremos lá. Ivanildo Fontes apresenta. Tem Nilson Luiz com o noticiário do Bahia. Tem Guma com o noticiário do Vitória. Tem muita coisa para a gente falar a partir das 8 horas, lá 97.5, e aqui no canal do Márcio X também, pelo Itapon FM. Grande abraço, Luana, abraço a todos, até amanhã aqui. Valeu, Dito, beleza, fim de papo. O programa acabou agora, 7 horas em ponto. Luana Campos, até amanhã no mesmo horário aqui. Até amanhã no mesmo horário, Márcia, às sete da manhã, no Pauta das Sete, claro. Nossa Resenha das Seis fica por aqui com o oferecimento de tintas Barros, onde tudo se pinta, tinta automotiva, industrial e agora também imobiliária. CL Engenharia, uma empresa voltada para a manutenção do seu condomínio, líder em manutenção para dial. Quem conhece de obra usa argamassa Maxicola, qualidade e confiança há 28 anos. Argamassa Maxicola nas melhores lojas do ramo. Help Materiais de Construção, o maior distribuidor a Manco do Nordeste. Brumac, uma das maiores empresas de materiais elétricos da Bahia. E chegou em Salvador o Leite de Coco, coco um produto puro, genuinamente baiano. Boa noite, meu povo. Obrigada pela audiência de hoje e até amanhã. Valeu, beleza. Tivemos quase 2.500 simultâneos aí. Muito obrigado, viu? Pela presença de vocês, cada dia é mais forte aqui. Só deixa o like aí para você que está assistindo o vídeo depois do ao vivo. Tá vendo gravado? Deixa aí o like que ajuda demais a gente, que mostra ao YouTube que o nosso conteúdo tem qualidade e que vocês aprovam. Valeu! Fim de papo! Até daqui a pouco, às oito, aqui no canal e na rádio, tá pro FM 97.5. Tchau, gente! Termina agora Resenha das Seis. Obrigado pela participação e até a próxima!